mariners for you. Look at that. A strong wind hits the... This video, filmed on July 30th, 2021, at the Brazilian port, depicts the strong winds. The wind was so strong that it even blew a portainer crane to the bridge. It's unbelievable. Don't forget to subscribe the Mariners for You channel and click on bell icon to get notification. Imagine the risk. Look how dangerous it is. Work as a crane operator. Check out the full video. Dia 30 de julho. Não. Hoje não mataram. E ainda não quero pagar a tranquilidade, né? Olha o risco. Estivador. Ciclone que passou no porto. Não fica de gar, né? É. Hoje é dia 30. Não. Hoje não mataram. E ainda não quero pagar a tranquilidade, né? Olha o risco. Estivador. Ciclone que passou no porto. Fica de gar, né?